Aí imagine só, você passeando de trem, aí de repente você vê um bicho desse aqui, ó, pendurado na árvore. Deixa eu adivinhar o país. Austrália. Meu filho, pode ficar com a terra pra você, eu nem gostava daqui. É nessas horas que eu digo, Deus, muito obrigado por ter nascido no Brasil. Porque se eu visse um bicho desse, eu não dormi de noite sossegado.